Melhorar o atendimento para os usuários dos planos de saúde. Essa é a meta de uma nova medida do governo federal. As operadoras vão ter que criar ouvidorias para responder às demandas em, no máximo, 7 dias úteis. As empresas com mais de 100 mil usuários têm até 180 dias para colocar as ouvidorias em funcionamento. Para aquelas com menos de 100 mil, o prazo é de até 1 ano. Tudo para tornar mais rígido o monitoramento das empresas e agilizar o atendimento aos cidadãos. Outras informações em www.ans.gov.br.